Gente, eu tô aqui gravando porque se vocês ficarem escutando uns gritos de uns doidos, voltei. E bom, eu tô com 6 diamantes, né? E aí, aqui tá exatamente 6 diamantes pra gastar. Eu não vou gastar, claro que eu vou gastar. Meu Deus. Meu Deus. Olha o ovo do homem. E ovo estranho. Mano. Olha, já tem 3 agora. Cadê ele? Já tava com um lugarzinho aqui especialmente pra ele. O que eu ganho aqui? Tá cantando? Também. Cadê? Tá doido? Aqui não tá. Que massa! Agora é fácil que ele vai fazer uma batida muito massa. É ou não é? Espera aí. A primeira faixa é assim. A segunda é a que eu mais gosto. E a última? Mano, muito massa o som dele. Principalmente essa faixa. A faixa 2 é a melhor que tem. Mas eu acho que o vídeo vai ficar por aqui. Eu não vou fazer um vídeo tão longo. Mas tchau. Eu tô muito feliz. Eu tô com uma voz assim porque eu não tô na minha casa. Então eu não vou esboçar muito sentimento. Porque, né, eu tenho vergonha. Tá, mas tchau. Eu tô muito feliz. Tchau.